uma vez que você sabe a música, sabe a harmonia, já sabe a melodia dela, então a primeira coisa, né, saber a harmonia e saber a melodia, para você tocar a música, para você improvisar na música, você tem que saber a harmonia e tem que saber a melodia. Aí vem o exercício que eu vou propor aqui agora, que é o seguinte, ele é muito simples, porém não é fácil de sair fazendo assim, mas em compensação, esse exercício ele é transformador. Por quê? Porque ele, deixa eu puxar isso aqui um pouquinho para cá, ele vai fazer você improvisar de forma natural. Ele é um exercício muito eficiente. E o que que é? Você tocar a melodia e o baixo dos acordes ao mesmo tempo. Só isso que você vai fazer. E isso aqui, por isso que eu disse no início também que já é uma maneira de chord melody, tá? Agora, nesse momento, antes de eu continuar, quero só abrir um parênteses para dizer o seguinte. Se você está assistindo essa gravação no YouTube ou no Instagram, até no YouTube, no Facebook ou no Instagram, se você está assistindo a gravação, mete o dedo no like. Se você está assistindo no YouTube, se inscreve no canal, tá? Porque isso aí ajuda muito a chegar a outras pessoas, que quanto mais você curtir e comentar, se inscrever, mais pessoas vão conhecer esse conteúdo aqui, ok? Falei que tinha que falar. E outra coisa, a galera que está assistindo aqui ao vivo comigo, no final, como sempre, eu vou abrir para perguntas. Então, se você tem perguntas, já pode digitar, não precisa esperar não. Eu só não vou responder agora para não quebrar o raciocínio, mas já pode ir digitando aí, tá? Já pode ir dizendo as dúvidas. Então vamos lá. Melodia e harmonia ao mesmo tempo. Então o que eu vou fazer? Olha só, eu vou encontrar a melodia. Eu vou encontrar a melodia, tá? Depois disso, como eu sei a harmonia, eu vou tocar somente os baixos. E isso aqui já é um baita exercício de internalização da harmonia. Você vai ficar com o som da harmonia na tua cabeça, que eu vou fazer isso agora. Saca só. Ó. Pode ser também. Já soa bonito, né? Pode ser simples, porque esse exercício é para internalizar a harmonia. Aí aqui é Si, né? Sacou? Já soa legal. E por que eu disse que você fazendo isso já é um primeiro passo para você criar chord melodies? Porque depois, se eu fizer só isso e depois ir acrescentando algumas outras notas dos acordes no meio aqui, eu já tenho um chord melody. Repara só, ó.
Tá vendo? Ah. É. Eu já estou criando um chord melody só com essa brincadeira. Ou seja, estou tocando só a nota a melodia, o baixo e acrescentando mais notas. Isso já é um grande passo para você. Se você treinar muito isso aqui, você vai ter muito mais facilidade para criar chord melody, para se acompanhar enquanto você faz a melodia. Mas não é o foco dessa aula, falar sobre chord melody hoje. Eu quero falar que fazendo isso aqui, o som fica na sua cabeça. Então deixa eu te ajudar com essa música hoje a te ajudar a mapear um pouco disso aqui para você fazer já nessa música. Ó. Aí eu fiz o Fá aqui, Mi bemol, primeira parte, então ficou Fá, Mi bemol. Depois, enquanto o Mi bemol tá parado ali, eu ando com a melodia. Agora aqui, ó, busquei esse Ré aqui. Eu gosto de colocar esse Fá sustenido, como se fosse um Ré com baixo em Fá sustenido. E depois Sol aqui. Pode fazer aqui ou pode fazer. Se fizer para cá, você vai visualizar melhor esse Si bemol sexta aqui, ó. Ó. Aí o Lá menor aqui. Tá vendo? Aqui eu coloquei mais notas, é só o baixo. O Ré aqui, ó. Ó, e engraçado é que você começa a ver os acordes. Ó. Aqui, ó, o Sol menor aqui, ó. Tá vendo, ó? Só fazendo só isso aqui. Agora o Dó 7 aqui, ó. Só com baixo. Bem simples. Agora, Mi meio diminuto, eu vou fazer isso. Ó. E é legal que você começa a ter uma independência também, ó. Começa a fazer a guitarra soar mais polifônica, ó. Aquela nota segura para o baixo andar. E agora, ó. Dó, que é o Ré menor. Agora aqui Sol 7, ó. Depois eu volto aqui. Perdão. Só ando baixo e começa tudo de novo. Mesmo esquema, ó. Baixo, Mi bemol, anda a melodia, Ré, Fá sustenido. Agora eu vou fazer a nona aqui do Sol menor, ó. Depois eu venho para esse Si bemol menor. Lá menor. Agora a melodia muda um pouco, Ré menor. Aí aqui eu botei o baixo no Dó, porque é um Ré menor com baixo em Dó. Então, Ré menor com baixo em Dó. E agora a melodia vem para Pá. E o baixo é no Si. Então eu vou fazer esse Si oitava acima aqui, ó. Depois caiu. Agora Lá menor. Ré menor. Sol menor com a nona na ponta. E o Dó com a nona na ponta também. E o Dó e o Fá com Fá. Tá? E você pode fazer isso aí e encontrar outras possibilidades. Quando você faz isso, você começa a mapear a guitarra de uma forma que
você começa a enxergar a guitarra de uma forma que você não tinha visto antes. Porque eu posso fazer topa, mas eu posso fazer isso. Mas de repente você vai encontrar aqui, o baixo no Fá aqui, ó. Ou então mesmo, né? Ó. Você vai encontrar um jeito que eu não encontrei. E o que que acontece? Olha só, agora eu vou tocar, vou improvisar em cima dessa música. Quando você faz esse exercício aqui, você abre muito o teu ouvido para o som dos acordes. Eu vou colocar um backing track aqui que eu fiz e vou tocar em cima da música. Saca só. Eu não preciso me preocupar muito, porque o próprio som dos acordes já está na minha cabeça e eu vou só tocando, eu vou botando para fora que eu não preciso ficar pensando em digitações, eu não estou pensando em nada disso, ó. A música vai acontecendo, ó. Deixa eu aumentar um pouquinho isso aqui. Vamos lá. Agora. Ó. O que eu estou pensando aqui? Em que escala que eu pensei? Em que digitação de escala que eu não pensei em digitação nenhuma, não pensei em escala nenhuma, não pensei em nada. Quer dizer, eu pensei, mas está no nível subconsciente, que é um outro princípio, um outro conceito do método DNA da improvisação. Se você não tornar as informações subconscientes, esquece. Você nunca vai tocar.